Receber dele tudo aquilo que necessitamos para honrar e glorificar o seu nome com a nossa vida, com o nosso trabalho, com a nossa missão. Irmãos e irmãs, neste dia santo, no qual celebramos a vitória de Cristo sobre o pecado e a morte,
Também nós somos convidados a morrer para o pecado e ressurgir para uma vida nova. Reconheçamos-nos necessitados do nosso campo e oremos agora o seu perdão. Moisés veio e transmitiu ao povo todas as palavras do Senhor e todos os decretos. O povo respondeu em coro: faremos tudo o que o Senhor nos disse. Então Moisés escreveu todas as palavras do Senhor. Levantando-se na manhã seguinte, ergueu ao pé da montanha um altar e 12 marcos de pedra pelas 12 tribos de Israel. Em seguida, mandou alguns jovens israelitas oferecer holocaustos e imolar novilhos como sacrifícios pacíficos ao Senhor. Moisés tomou metade do sangue e o pôs em vasilhas e derramou a outra metade sobre o altar. Tomou depois o livro da aliança e o leu em voz alta ao povo, que respondeu: faremos tudo o que o Senhor disse e lhe obedeceremos. Moisés, então, com o sangue separado, aspergiu ao povo, dizendo: este é o sangue da aliança que o Senhor fez convosco, segundo todas estas palavras. Palavra do Senhor. Cumprir minhas promessas ao Senhor.
esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Marcos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia dos ázimos, quando se imolava o cordeiro pascal, os discípulos disseram a Jesus: onde queres que façamos os preparativos para comeres a Páscoa? Jesus enviou então dois dos seus discípulos e lhes disse: ide à cidade, um homem carregando um jarro de água virá ao vosso encontro. Segui-o e dizei ao dono da casa em que ele entrar: o mestre manda dizer, onde está a sala em que vou comer a Páscoa com os meus discípulos? Então ele vos mostrará no andar de cima uma grande sala arrumada com almofadas. Aí fareis os preparativos para nós. Os discípulos saíram e foram à cidade. Encontraram tudo como Jesus havia dito e prepararam a Páscoa. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão e, tendo pronunciado a bênção, partiu e entregou-lhes, dizendo: tomai, isto é o meu corpo. Em seguida, tomou o cálice, deu graças, entregou-lhes e todos beberam dele. Jesus lhes disse: isto é o meu sangue, o sangue da aliança, que é derramado em favor de muitos. Em verdade vos digo, não beberei mais do fruto da videira até o dia em que beberei o vinho novo no reino de Deus. Depois de terem cantado o hino, foram para o Monte das Oliveiras. Palavra da salvação. Pelas palavras do Santo Evangelho, sejam perdoados os nossos pecados. Podemos sentar, por favor. E sempre está conosco nas nossas celebrações, saudando o comandante da Escola Preparatória de Cadetes do Exército, também o subcomandante, saudando os oficiais, aqueles que servem aqui na Escola de Cadetes, também os subtenentes, sargentos, cabos, soldados, os nossos alunos, que ao longo do ano recebem toda aquela formação para eles preparada, a fim de conduzi-los para os anos seguintes de formação na Academia Militar das Agulhas Negras. E saúdo todo o povo de Deus, a nossa querida comunidade, que continuamente participa conosco das celebrações aqui na Capelania Militar Santo Tomás de Aquino, e especialmente neste dia santíssimo, quando nós celebramos juntos o corpo e sangue de Cristo, ocasião na qual a escola celebra também, como disse no início, a sua Páscoa Militar. Páscoa Militar, celebrada no dia de hoje, não apenas por nós, católicos, mas por todos os militares da nossa Escola de Cadetes. Nós, católicos, estamos aqui na Capela de Santo Tomás de Aquino, celebrando a Santíssima Eucaristia. Os irmãos evangélicos estão em outro espaço, celebrando o culto evangélico.
Os irmãos que professam a doutrina espírita estão em um terceiro espaço celebrando a reunião pública espírita e assim cada um nas particularidades da própria fé elevam ao Senhor nosso Deus um culto de louvor e adoração. E alguns podem se questionar por que numa organização militar costuma-se celebrar a Páscoa fora do tempo pascal. Costuma-se celebrar a Páscoa fora daquilo que está estabelecido no calendário litúrgico. E a razão é ao mesmo tempo simples e maravilhosa. Neste dia nós fazemos memória também dos nossos irmãos pracinhas, daqueles que integraram a Força Expedicionária Brasileira, que ao longo de meses e meses combateram nos campos de batalha da Itália, defendendo o nosso povo, combateram contra o inimigo e voltando à pátria, voltando à nossa terra querida, tendo desembarcado no Rio de Janeiro, antes que cada um voltasse às suas cidades, antes que cada um voltasse ao seio da família, pediram que fosse celebrada ali na Praça 15 do Rio de Janeiro a missa festiva de Páscoa, porque estando em guerra, estando em meio à morte, não conseguiram celebrar. Observem, tentem imaginar a cena. Tantos irmãos assolados pela dor, tantos feridos, tantos que no coração traziam as marcas da guerra, e mais do que aquelas marcas adquiridas ali do campo de batalha, aquela marca da saudade da própria família. E mesmo assim, mesmo desejando tanto encontrar a família, desejaram antes de partir encontrar o Senhor. E por uma feliz coincidência, e toda feliz coincidência é uma feliz providência, os nossos alunos estão também sendo licenciados para poucos dias, né, mais intensos dias com a família, e antes de partirem, estamos todos aqui, antes de partirem, antes de matar aquela saudade que às vezes corrói o coração, nós matamos outra saudade, que é tão intensa quanto a saudade de nosso Senhor, que nesta solenidade de Corpus Christi, mais uma vez nos faz experimentar a força da sua vitória sobre a morte, porque é de fato isso que nós celebramos em cada Eucaristia, especialmente hoje, meus irmãos, quando o sacerdote, que é um como vocês, tirado do meio do povo e consagrado para isto, coloca, impõe sobre o pão e o vinho as suas mãos, pela oração sacerdotal nós realizamos aquilo que o Senhor nos prometeu e que está narrado nos Evangelhos. Vai para o Pai, mas não nos deixa sozinhos, nos deixa algo que mais do que um sinal é a sua presença. Tomai todos e comei, tomai todos e bebei, isto é o meu corpo, isto é o meu sangue. Então aquilo que nós recebemos no altar, depois da oração consacratória, não é algo que representa Jesus ou que lembra Jesus. Nós recebemos o próprio Jesus. Vejam o privilégio, nós nos colocamos diante do próprio Jesus que se dá por nós em alimento. Portanto, quando comungamos
a hóstia consagrada, nós estamos recebendo o próprio Senhor. Estamos nos alimentando do seu corpo e do seu sangue. Mesmo que o sangue não escorra daquela hóstia consagrada, ali está o Cristo total, o Cristo inteiro, o corpo e sangue. E hoje, além de recebê-lo, nós realizamos aquele gesto público para declarar ao mundo inteiro, dos vários lugares do mundo, que aquele que nós recebemos no nosso corpo é o Senhor ressuscitado. Por isso a tradição centenária dos tapetes, por isso que ao longo de algumas semanas já estávamos preparando, especialmente ontem à noite, tantos irmãos da comunidade, tantos alunos da escola de cadetes, estavam aqui preparando com todo cuidado, com todo carinho, o tapete para que o nosso Senhor possa passar. Veja que nós preparamos o caminho para o Senhor. Mas este caminho que nós preparamos para o Senhor é apenas um pequeno sinal daquele outro caminho, daquele outro espaço que deve estar continuamente preparado para Ele, que é o espaço chamado coração humano, aonde Ele toca, tocando, Ele cura, curando, restaura, restaurando, Ele dá força, e dando a força, nós continuamos a cada dia aquele caminho, na missão específica que o Senhor nos concedeu. Pais, mães, filhos, filhas, todos irmãos em Cristo, e formando assim, pela Eucaristia, o único corpo. Recebemos o corpo de Cristo e formamos em Cristo o seu corpo místico. E por isso a união entre nós, aqui na comunidade, a união entre nós no ambiente de trabalho, a união entre nós no nosso núcleo familiar, é o sinal de que Ele age em nós e de fato nos sustenta, nos orienta e nos mantém íntegros como corpo vivo, esperando um dia contemplar a sua face no céu. Toda a liturgia de hoje, as orações da liturgia de hoje, pelo Papa, por nossos bispos e presbíteros, para que façam em memória de Jesus o que Ele mandou ao celebrar a sua última ceia. Rezemos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Por todos os povos e nações, para que o sangue derramado por Jesus na Santa Cruz purifique-os das obras mortas do pecado. Rezemos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Por nossos irmãos mais pobres, pelos doentes e aflitos, para que entre nós haja sempre quem os defenda e socorra, recordando-lhes que só em Deus se encontra a verdadeira paz. Rezemos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Por todos nós, aqui reunidos, em assembleia adorante, para que a celebração desta Eucaristia nos dê a esperança de viver com Jesus na eternidade. Rezemos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Rezemos, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Irmãos e irmãs, elevemos ao Senhor as nossas preces, a nossa oração comum. E depois de cada invocação feita por um dos nossos alunos, vamos responder juntos. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida.
Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé, em torno da Santíssima Eucaristia, rezemos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Pelo Papa, por nossos bispos e presbíteros, para que façam em memória de Jesus o que ele mandou ao celebrar a sua última ceia, rezemos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Por todos os povos e nações, para que o sangue derramado por Jesus na Santa Cruz purifique-os das obras mortas do pecado, rezemos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Por nossos irmãos mais pobres, pelos doentes e aflitos, para que entre nós haja sempre quem os defenda e socorra, recordando-lhes que só em Deus se encontra a verdadeira paz, rezemos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Por todos nós, aqui reunidos, em Assembleia Adorante, para que a celebração desta Eucaristia nos dê a esperança de viver com Jesus na eternidade, rezemos ao Senhor. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida. Rezemos também por todos.